So, ele tipo, não achou que era algo direcionado pra mim. Não, peraí, 1-8. 1-8. Ele vai lá e escreve não, assim, agora, Giovanni. 1-4. É. Ah, 1, digita o número 1. Sempre. E aí não é direcionado pra mim? 4. 4. A sua palavra não funciona? Welcome, Ein. 9. 10. Thank you.